Meus amigos, a ISCA, International Sport and Culture Association, promove a Semana Move. Trata-se de uma realização que pretende difundir a importância da atividade física e esportiva em todo o mundo, para evitar o sedentarismo, para evitar que as pessoas sofram as consequências de uma atividade ou de uma falta de atividade no física nas suas vidas. Em São Paulo, no Brasil e na América Latina inteira, quem promove essa realização é o SESC de São Paulo. Portanto, é algo que tem uma vinculação com os nossos objetivos de uma instituição voltada para o bem-estar social. Nesse período de pandemia, e sobretudo na consideração de que a pandemia tem como uma das suas necessidades o isolamento, o afastamento social, essas dificuldades no relacionamento, seja para as pessoas, seja para as entidades, organizações, as mais variadas, é importante ressaltar que a atividade física ganha um peso maior ainda, na medida em que nós necessitamos combater o sedentarismo e saber que o combate ao sedentarismo significa a melhoria da qualidade de vida. A Semana Move, portanto, procura difundir essas ideias, aprimorar essas ideias, fazendo com que instituições, as escolas, as universidades, no nosso caso do SESC, o SESI, que é uma instituição também muito vinculada a essa proposta, além de outras organizações ligadas a entidades públicas e privadas, como secretarias, etc., possam se mobilizar, possam se juntar esse grande esforço em favor da atividade física. Isso é muito importante. Portanto, a Semana Move, que vai do dia 18 até o dia 26 de setembro, agora, seja considerado, portanto, algo necessário, importante, vinculado aos nossos objetivos. Teremos, portanto, muitas atividades virtuais e presenciais nesse período para que essas ideias se tornem cada vez mais sólidas, se tornem cada vez mais importantes e as pessoas possam, com isso, poder ter a percepção mais clara da sua necessidade. Nós estamos cumprindo o nosso papel, juntamente com outras instituições, e com isso colaboramos para que a sociedade melhore, que o nosso desempenho melhore, que a nossa saúde melhore, que a gente se torne cada vez mais apto a poder usufruir dos benefícios que a vida nos oferece. Muito obrigado.